Na primeira parte do programa, fui atrás dos grandes tucunas na cidade de Ilha Solteira. Enfrentamos sol e chuva. Conseguimos um belo exemplar de 52 centímetros. Mas nosso objetivo é capturar um azulão de 4 quilos. Veja como nossa pescaria termina. Só alegria nesta pescaria, vamos viajar. Quero ver o douradão saltando, piapara puxando. Vida boa é pescar. Pode ser de barranco, canoa, poito na lagoa, bem longe da cidade. Contemplando a mãe natureza com suas belezas e lindas paisagens. Filho de pescador, te convido, vem junto comigo, uma felicidade. Aventura e muita pescaria, herança que herdei do coração não sai. Meu legado já vem de família ao lado. Aí, gente, ó, nós estamos batendo aqui. Aí meu guia aqui pegou esse tucunarezão. Você chegou a medir ele ou não? Não, ainda não. Quanto você acha? Não é medir não, vamos soltar ele, uns né? Uns 47, 48 centímetros, mais ou menos. Vamos fazer a soltura dele então? Bora. Agora então. Esse lado. Aí. O seu grande amor. Vou dar uma dica muito bacana para vocês aí, que gostam de pescar o tucunaré e precisa assim, e outras pessoas que estão começando na pesca do tucunaré, né? Eu estava conversando aqui com o meu guia, nós estamos aqui em Ilha Solteira gravando o programa, e eu estava conversando com o Manaus e ele falou assim, Carlão, normalmente o pescador tem na sua traia isca pequena, né Manaus? 90 centímetros, no, né? 90 centímetros. 70. E ele começou a pescar de um tempo para cá com umas iscas maiores em relação ao 90, ele vai ter um pouquinho mais aí, 120, né? Ou até maior um pouquinho. E começou a pegar mais, peixes maiores. Aí ele começou a gente conversando no barco, tudo, né? Ele falou assim... Como o peixe está mais no fundo, nessa região aqui, que faz tempo né, que a gente gravou já, que o peixe está pegando mais no fundo, nós chegamos à conclusão que o peixe ele não gasta energia de sair do fundo de 7, 8 metros para pegar uma isca pequena. Ele acha que gastaria energia à toa, é isso que você... É, e aí tendo uma isca maior, né? Vai chamar mais a atenção dele e é aquela subida que ele vai dar que ele não vai, tem certeza que ele não vai perder viagem, né? E não vai gastar energia tua também. E comparando com o tamanho de isca, é igual aquela ditado, né? Isca grande, peixe grande. Aí é onde se enquadra essa situação aí da isca grande, né? Pega essa isca aí pra você. Olha só que legal. Comparação, essa daí é um pouquinho maior que essa aqui, ou mesmo não, tamanho? Mesmo tamanho. Mesmo tamanho. Se você for pescar nessa região aqui, traga umas iscas, segura aqui, traga umas iscas maiores, né? Não somente as tradicionais, mas traz umas iscas diferenciadas, que pode ser que seja a diferença na sua pescaria, exatamente a isca de tamanho maior do que normalmente a gente compra. A gente se preocupa em comprar as iscas que mais os pescadores pescam, né? Ah, eu peguei com a Brava, ah, eu pesquei com a Iná, né? É, as iscas padrão, né? De 80, 90 centímetros, né? É. Aí como no caso nosso que a gente está filmando, está precisando de exemplar bonito, maior, né? Peixe maior para poder estar mostrando para o pessoal da tela aí, né? É. Então aí a gente está usando esse tipo de isca, pelo menos se levantar dá resultado, é o que tem acontecido. A gente levantou um de 52, 47, 55, né? Verdade. É tudo peixe né? Considerados bons, né? Até a nossa cinegrafista falou assim, mas é para filmar o peixe pequeno? Poxa, tem que filmar. Também. Tem que filmar, por quê?
Porque é a realidade da pescaria você pescar peixe pequeno também. Não é só peixe grande. Ele falou, não vai pegar só os grandes. Não, você está pescando. Aí entra o pequeno. Ah, filma o pequeno também, para poder mostrar que não é só. Tem ação durante todo o dia e não é só ação grande. Isso não é verdade, pessoal. Qualquer lugar que vocês forem pescar, seja aqui em Ilha Solteira, em Presidente Pitácio, Panorama, Pauliceia, Rubinéia, qualquer lugar que vocês forem pescar, que tiver programa de televisão mostrando que só pega peixe grande, é mentira. Pesca de tucunaré é 10, é 30 arremessos sair um peixe, aqui no estado de São Paulo. Isso é verdade. Tô mentindo aqui? Não, tá mais ou menos dentro do padrão mesmo. É de 30, mesmo. 50 arremessos sair um peixe. Peixe pequeno, peixe médio na medida aí de 35 centímetros, peixe de 45, de repente à tardezinha ou logo pela manhã já entra um aí grandão acima de 50. Essa é a nossa realidade aqui do estado de São Paulo, porque estão matando muito tucunaré. Tem uns cabeça de bagre aí que estão matando os tucunarés, as matrizes. E olha, não vou falar o nome da cidade aqui para não queimar, mas tem muitas cidades aqui no estado de São Paulo que os pescadores abandonaram, porque não está pegando peixe. Agora aqui em Ilha Solteira está tendo ainda matrizes de 4 quilos, 3 quilos. Tem que ficar aqui, gente. Se você vier pescar aqui, eu vou levar um peixe. Não venha não, por favor, fica aí na sua casa. Tá? Compra sardinha, compra tilápia, cativeiro. Não vem pegar o tucunaré aqui não. Agora, você que gosta de pescar esportivamente, o meu convite é pra você. Certo, parceiro? Tranquilo, é isso aí mesmo. Correto. Se eu falei alguma coisa errada, você pode puxar a orelha aí que não tem problema não, viu? Não, tranquilo, é isso mesmo. Tá certo? Tá certo. Então fica essa dica aí pra vocês, né? Vierem pescar aqui em Ilha Solteira, traga algumas iscas maiores para ter bons resultados, tá certo? Dicas de pescador para vocês. Vou pescar tucunaré, hoje tem pescada boa, na superfície é um azulão, sua morada é na lagoa. Tocantins e Araguaia, lá está o meu troféu. Hoje nem dormi direito, o pescador já está de pé. Já vejo o sol lá no fundo, o bravo já vem saltando, tucunaré já vem pulando, o mais pescado do mundo. O dourado está chegando, o gigante é tradição, aqui no Rio Paraná é a casa do douradão. Olha aqui, gente, ó, dublê. Um aqui. Enrolou as linhas aqui, ó. Eita, já caiu pra dentro. Ele pegou com a mão assim, jogou pra dentro do barco, por quê? Porque pegou pela... Enrolou todas as linhas aqui, ó. Pera aí, não solta não. Chega aqui. Olha que bonitinho, gente, ó. Dublêzinho aqui. Isto aqui mostra que tem muito peixe, né? Tem. Pegou um pequeno, e na sequência já cobriu e pegou pequeno, outro. Médio, grande e gigante. Vamos soltar? Vamos. Olha que bicho violento. Aí. É. Vamos pescar? Bora. Bora. Vamos pescar. Nascendo, dia clareando, pai e filho, prepara a traia pra pescar. O rio caudaloso está nos convidando, no poço cevado vamos afoitar. Dia de alegria e boa pescaria, muitos peixes aqui iremos fisgar. A correnteza vai nos levando, e a natureza acompanhando, os passarinhos revoando e cantando, e os peixes pulando pra nos alegrar. Carlão e Décio, olha o tamanho daquele azulão, olha lá na água, mostra lá, viu? Olha, que brincando, que brincando.
É o dourado, macu e corimbatá. Aqui a gente pesca e solta pra crescer, desovar e procriar. É o programa que quebra a vara, mas não perde o peixe. Vida boa é pescar. É o programa que quebra a vara, mas não perde o peixe. Vida boa é pescar. Esse é o cara, bicho! Esse é o cara! Ah, tchic, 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 tchic. Olha o tamanho dessa boca, velho! Louco! Que é o profissionalismo, hein? Ele pegou o tucunaré, ele pegou a fêmea e falou: joga atrás, eu dei uma paradinha, perto e. Nossa! Olha que máquina, velho! Olha que máquina, meu! Uau! Ô louco! Parabéns. Parabéns você, cara. Não, você mostrou pra mim. Você tirou o goleiro, ué. Não faço fazer o gol, ué. Tá, gente, nós estamos registrando aqui esse dublê, ó. Um azulão. Olha só o tamanho desse azulão aqui, ó. Ó, vou tirar o alicate, porque se ele cair, a gente já filmou ele, ó. Olha isso. Que fantástico. Aqui em Ilha Solteira tem muito desse azulão aqui, esperando você para vir aqui capturar. Sabe aonde nós estamos hospedados? Pousada Corrara. Isso mesmo, o endereço está aqui no vídeo. Ligue, faça sua reserva. Pousada Corrara. Ó, eu vou passar na frente da lente para vocês verem. Ó, ó, top. Vou colocar o bichão na água aqui. Carlão, olha só que força que tem. Carlão, o bicho não morre não, não morre. A gente tira uma foto, coloca ele aqui na água. Ó. Esse é o peixe do programa. 4 quilos, nós não medimos ele, mas vamos botar ele na régua aqui. 55,5. Oh. Exato, 55,5. 55,5, peixão, gente. Vida boa é pescar. Pode ser de barranco, canoa. Quando você pesca com um guia experiente, a pescaria dá certo. Isso eu falo em todos os programas. Por quê? Porque se não fosse eles. Cara, eles colocam na frente do coisa do gol, bicho. Falou, é ali, é o peixe ali e tal. E deu certo, ó. Vamos mostrar? Essa é a fêmea. E esse cara aqui é um macho, velho, ó. Machão, matrizona. Vai voltar pra água. Vai ficar aqui pra você pescar ele. Na vida dela aí. Nós não vamos matar, não. Vamos soltar ele aqui. Ó, gente, eu vou soltar primeiro essa fêmea aqui. Olha que imagem fantástica pra vocês aí, ó. Esta mulher tão bela, foi Deus quem criou. Oceane é a luz do caminho, nunca estou sozinho ao lado dessa flor. Sou um pescador apaixonado, também fui fisgado. O seu grande amor. Pessoal, esse foi nosso programa aqui em Ilha Solteira. Quero ressaltar aqui, nós estamos hospedados na pousada Corrara. O endereço eletrônico está aqui no vídeo. Ligue e faça a sua reserva, né? E venha pescar com Manaus, que esse guia é experiente aqui. O cara tem uma lancha top. Entendeu, pessoal? Pode ligar aí e fazer sua reserva. Olha, eu quero pescar lá naquele lugar que o Carlão pegou aquele azulão. Ele sabe. A gente vai vir aqui no lugar. Beleza. Nós vamos ficando por aqui essa semana. Semana que vem tem mais programa Dica de Pescador. O slogan que todo mundo já conhece. Quebra a vara, mas... não perde o peixe. Não perde o peixe. Valeu, abraço a todos. Tchau. Sentado à beira do rio, São Diego.
dicas de pescador. São dicas de pescador.